Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Boa tarde. E também boa tarde a quem nos acompanha em casa. Nós hoje celebramos na igreja uma santa, uma jovem, chamada Santa Regina. Nós temos em português tanta gente que se chama Reginas e, portanto, nasceu no território francês, que era do Império Romano, e sua mãe morreu muito nova e foi educada por uma cristã, mas foi rejeitada pelo pai por ser cristã e foi martirizada terrivelmente. E neste dia nós interrogamos o que é que faz, que força é esta que Deus coloca no coração de alguns para serem testemunhas do Evangelho, para serem testemunhas da verdade de Jesus Cristo. Jesus Cristo, Filho de Deus, veio para nos indicar o caminho. E esta verdade é aceita por alguns e outros é rejeitada. Vamos então bem celebrar nesta Eucaristia, lembrar o nosso irmão Henrique Coimbra, a Filomena Andrade e Manuel Neves, pais, sogros e Maria da Glória. E para melhor celebrar esta Eucaristia, tomemos consciência dos nossos pecados. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Senhor, tenha piedade de nós. Cristo, tenha piedade de nós. Senhor, tenha piedade de nós. Oremos, Senhor nosso Deus, que nos enviaste o Salvador e nos fizeste vossos filhos adotivos, atendei com paternal bondade as nossas súplicas e concedei que, pela nossa fé em Cristo, alcancemos a verdadeira liberdade e a herança eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Colossenses. Irmãos, uma vez que recebestes o Senhor Jesus Cristo, procedei em união com Ele, enraizados e edificados nele, firmemente seguros na fé que vos foi ensinada, procurando progredir nela com ações de graças. Acautelai-vos para que ninguém venha perturbar-vos com filosofias e sofismas enganadoras, inspirados na tradição dos homens ou nos elementos do mundo e não em Cristo, porque nele habita corporalmente toda a plenitude da divindade, e nele, que é a cabeça de todos os principados e potestades, alcançastes a vossa plenitude. Foi nele que recebestes uma circuncisão, que não é feita por mão humana, e que vos despojou do corpo de carne. Tal é a circuncisão de Cristo. Sepultados com Ele no batismo, também com Ele fostes ressuscitados pela fé que tivestes no poder de Deus, que o ressuscitou dos mortos.
quando estavais mortos nos vossos pecados e na incircuncisão da vossa carne, Deus fez que voltasseis à vida com Cristo e perdoou-nos todas as nossas faltas. Anulou o documento da nossa dívida com as suas disposições contra nós. Suprimiu, cravando na cruz, ao despojar os principados e as potestades, expô-los publicamente à irrição, arrastando-os no cortejo triunfal da cruz. Palavra do Senhor. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Naqueles dias, Jesus subiu ao monte para rezar e passou a noite em oração a Deus. Quando amanheceu, chamou os discípulos e escolheu 12 entre eles, a quem deu o nome de apóstolos. Simão, a quem deu também o nome de Pedro, e seu irmão André, Tiago e João, Filipe e Bartolomeu, Mateus e Tomé, Tiago, filho de Alfeu, Simão, chamado Zelota, Judas, irmão de Tiago, e Judas Iscariotes, que veio a ser o traidor. Depois desceu com eles do monte e deteve-se num sítio plano, com numerosos discípulos e uma grande multidão de pessoas de toda a Judeia, de Jerusalém e do litoral de Tiro e Sidónia. Tinham vindo para ouvir Jesus e serem curados das suas doenças. Os que eram atormentados por espíritos impuros também ficavam curados. Toda a multidão procurava tocar Jesus, quando saía, porque saía dele uma força que a todos sarava. Palavra da salvação. Neste evangelho que nós acabamos de ouvir,
que é o Evangelho da eleição dos doze. Com Jesus andava muita gente, andavam muitos discípulos, mas chegou uma altura em que Jesus escolheu doze. Os nossos irmãos evangélicos cometem um erro. Os evangélicos são do século XVI, portanto, há 500 anos. E a Igreja tem também 2000 anos. Durante 1500 anos que não houve evangélicos. Mas eles cometem um erro, porque quando se deu a liberdade, que foi no ano 313, o imperador deu a liberdade à Igreja, deu a liberdade em 313, depois em 327 reuniu um concílio com todos os bispos da altura, e os evangélicos dizem que foi aí que foi a fundação da Igreja. E é humilhante nós pensarmos em tantos mártires, tanta gente que foi martirizada, perseguida pelos imperadores romanos, pelas autoridades, e eles quererem esquecer essa gente. É humilhante, é muito, não sei como é que meteram aquilo na cabeça, e pronto. E quando nós vemos que Jesus, no Evangelho, escolhe 12 colunas, que são os apóstolos, e é sobre essas colunas que funda a sua Igreja. Tudo o resto que se diga é mentira. O nosso mundo em que nós vivemos atualmente está assente a mentiras. A mentira tomou o lugar da verdade. Por exemplo, hoje a santa que nós celebramos, Santa Regina, filha de um governante, uma pessoa importante na Gália, porque não havia França, na zona onde hoje é a França, a mãe morre quando ela era criança, ficou entregue a uma senhora que era cristã, e quando o pai se descobriu, para tentar demover a filha, expulsou-a de casa. E ela foi habitar com a empregada. Foram as duas expulsas. E a sua fé foi crescendo. Entretanto, como era filha de uma pessoa rica, o governante da cidade queria casar com ela, mas que era pagão. Era um homem que não tinha fé, um homem que perseguia os cristãos, e Regina recusou o casamento. E aí começou a grande perseguição, que foi martirizada por esse governante que tinha poder, e a família que a adotou sofreu tanto com aquela jovem. E, portanto, dizer-se às vezes essas mentiras, foi o imperador em 327, e é estes mártires. Ali no altar está a pedra de Ara. A pedra de Ara, nós colocamos o cálice e a patena sobre a pedra de Ara. A pedra de Ara, vêm relíquias de mártires de Roma, e depois o bispo de cada diocese coloca numa pedra. E nós, por exemplo, na Semana Santa mostramos sempre, tiramos a toalha para que toda a gente possa ver a pedra de Ara. E a Igreja é isto. A igreja é um povo de Deus que caminha. Mas nem toda a gente foi fiel. Nem todos os batizados seguiram Jesus Cristo. E ainda hoje há muita gente a renegar a sua fé, a preferir escolher o mundo. Prefere-se o mundo, não os princípios. Santa Regina, que uma jovem, uma donzela, com um martírio terrível, um sofrimento, e nós interrogamos como é que Deus dá tanta força aos mais humildes, para testemunhar a sua fé. Nós no YouTube, na transmissão que estamos a fazer, tenho aqui a bandeira do Brasil, em casa vem a bandeira do Brasil, porque hoje é o dia da independência do Brasil, 199 anos. A 7 de setembro de 1827, perdão, 22, na altura, o príncipe Dom Pedro, que também era de Portugal,
deu com um grupo de gente, deu independência ao Brasil. Foi o segundo país a ser independente, primeiro os Estados Unidos e depois o Brasil, de todo. E hoje, no Brasil, juntaram-se multidões de pessoas na rua. Milhões. E o que aquela gente pede? Liberdade, família, poderem criar os seus filhos em paz, e Deus e pátria, que são os valores que o outro lado quer desmoronar. Eu penso, e muitos cristãos não estão a ver, não quer, ou não querem ver, hoje muitos cristãos dividem o mundo no progresso, no futuro, que não sabem o que é, e depois há os outros que querem caminhar, sim, queremos progresso, mas também queremos os valores da pátria, de Deus, queremos ser livres para adorar Deus, queremos ser livres para ter família, queremos ser livres para criar os filhos. A família é o centro da nossa sociedade, foi sempre até agora. Mas há para aí grupos que querem desmoronar. E aquilo que está em causa no Brasil hoje, aquilo que está hoje em causa e que os meios de comunicação vão tentar abafar e ridicularizar e a dizer que também houve o outro lado, o que está em causa são estes valores. O valor da pátria, o valor de querermos adorar a Deus, ter liberdade para adorar a Deus, ter liberdade para criar os filhos, ter a liberdade para criar uma família, ter a liberdade para... Não é o Estado que nos diz o trabalho que devemos ter. Queremos também colaborar na feitura do mundo. E há muitos cristãos que não estão a ver. E é com tristeza. É com muita tristeza que os valores que hoje o povo do Brasil está a gritar, muitos cristãos que dizem que os defendem, agora o mundo vai evoluindo. Vai evoluindo para onde? Mas evoluir para quê? Para estes modelos de família que temos por aí, a saldo, tudo se pode... Agora até há uma senhora, que eu não sei o que é que ela, o problema dela, em Bruxelas, começou a visitar um jardim zoológico e apaixonou-se por um chimpanzé e quer casar. Diz que ele está apaixonado por ela. Isto não é para rir, isto é a verdade do nosso tempo. Isto é a verdade do nosso tempo. Isto, a televisão não pode esconder tudo. Mas eu já a vi isto há mais de um mês. E não se pode dizer que esta senhora está perturbada. Tem liberdade. O mundo da liberdade. Não está perturbada, não tem problema nenhum. Aquela senhora tem o direito de casar com o chimpanzé. E nós, aquilo que hoje está no Brasil em causa, e eu dou os parabéns aos brasileiros, dou os parabéns, porque são o primeiro povo a levantar a voz. E é com tristeza que nós, por exemplo, Portugal, sentimos toda a gente de cabeça baixa a dizer amém aos maiores disparates, às maiores atrocidades contra o futuro e os jovens é que vão sofrer, em nome de uma coisa que se diz que é progresso, que não, ninguém sabe o que é, mas eles dizem que é progresso. E eu penso, convido os cristãos, nós estamos muito próximos do Brasil, aquilo não é uns contra os outros, aquilo é valores que estão em causa. Valores. E os valores não são só os que estão no banco. Os valores são valores de vida. Eu dou os parabéns ao Brasil pela coragem. Tantos homens, tantos caminhões, com tanto sacrifício, tanta gente que se deslocou por causa da defesa de valores. E temos os nossos jornalistas, o nosso Ocidente e muitos cristãos a dividir. É uns e outros. Meus amigos, que Santa Regina, uma jovem que sofreu um martírio, nos indique o caminho.
Às vezes ouço dizer, ah, o mundo está tão mal, o mundo está, então tu colaboras, tu não dizes nada, tu não te perturbas, tu não te mexes, tu não fazes absolutamente nada. Eu, mais uma vez, os meus parabéns aos brasileiros, porque estão a dar uma grande lição. Vão tentar abafar, vão tentar esconder, mas o que está em causa hoje no Brasil, aquilo que eles estão a defender é liberdade, família, ter liberdade para poder adorar a Deus, poder criar a sua família, poder ter um trabalho com dignidade, poder optar, escolher. E não é ninguém, por muito mais importante que seja, ou que saiba, pode decidir por ninguém. E os brasileiros, a quem nós estamos muito ligados, porque temos alguns passos da história caminhada em conjunto, e que muitas famílias, laços de sangue, são o primeiro povo a levantar-se em defesa destes valores. E eu, com muita tristeza, vejo alguns católicos a rirem-se. Com muita tristeza, não sabendo nada do que está em causa. E eles estão a defender liberdade. Ainda hoje, um senhor juiz prendeu um jornalista que foi dos Estados Unidos. Em nome de quê? Mas quem é aquele senhor juiz? Prendeu à chegada ao aeroporto para que ele não pudesse transmitir, para que ele não pudesse estar ao mundo, a conhecer ao mundo. Mas aquele juiz está ao serviço de quem? Está em que valores é que ele defende? E o povo na rua. E nós católicos a fazer de conta que não vemos. Como fizemos durante 40 anos, ou quase 50, em Portugal, desde o 25 de Abril. Temos feito que não vemos. Emigramos todos. Toda a gente saiu de Portugal e ponto final. E não vimos. E os valores, a sociedade a desmoronar-se, as nossas famílias, os jovens, toda a gente a ter que sair, os velhinhos abandonados, toda a gente toda a gente queria, sonhava morrer com a família ao lado. Toda a gente. E quantos velhinhos em Portugal tiveram que morrer abandonados e sozinhos porque os filhos emigraram? E nós sorrimos. E nós continuamos a sorrir. Que o Senhor nos anime, que Santa Regina abençoe o povo brasileiro, porque hoje, se abrimos os olhos, eles podem tentar calar, podem tentar querer abafar, mas os valores que estão em causa é a liberdade, família e Deus. É aquilo que o povo brasileiro está a dizer na rua. Isto será mal? Isto será um erro? Eu penso que não. São os meus valores. São os valores porque que eu vivo e o meu movimento, com todas as promessas do futuro muito belas, eu não quero, não me interessa absolutamente nada. Os meus valores são aqueles que o povo brasileiro está a gritar nas ruas do Brasil. E muitos parabéns ao Brasil. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Irmãos e irmãs, Jesus rezava muitas vezes de noite. Assim o fez antes de escolher os 12, a quem deu o nome de apóstolos. Peçamos a Deus Pai que nos ensine a orar como Jesus, dizendo: ouvi-nos, Senhor. Pelos sucessores dos apóstolos que presidem as igrejas, pelos ministros que rezam diariamente a liturgia das horas, e pelos monges e monjas que dia e noite oram a Deus, oramos.
para os discípulos que permanecem com Jesus até ao fim, por aqueles que são traidores e o abandonam, e pelos que o deixam por algum tempo, mas depois voltam, oramos. Pelos que permanecem na fé cristã que lhes foi ensinada, pelos que procuram progredir nela com boas obras, e pelos que se deixam perturbar pela doutrina das seitas, oramos. Pelos que entram pelo pecado no caminho da morte, que voltam à vida com Cristo pelo seu perdão e pelos que fazem da vida um fermento do reino, oramos. Pelos cristãos que rezam em suas casas com a família, pelos que o fazem em pequenos grupos ou na igreja e pelos que rezam no segredo do seu coração, oramos. Rezemos pelo povo do Afeganistão e pelas consequências, todas não sabemos quais são, inclusive no nosso mundo, no nosso Ocidente, por Cuba e pelo povo brasileiro que está nas ruas e por todos aqueles que sofrem e também as vítimas da pandemia. Ouvimos, Senhor. Ouvimos, Senhor. Ó Deus, bom santo e justo, ouvi com misericórdia aquilo que nós com fé vos pedimos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo pão e pelo vinho que recebemos da vossa bondade, fruto da terra, do trabalho do homem e da videira que hoje vos apresentamos e que para nós se vão tornar pão da vida e vinho da salvação. Orai, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Oremos. Senhor nosso Deus, fonte da verdadeira devoção e da paz, fazei que esta oblação vos glorifique dignamente e que a nossa participação nos sagrados mistérios reforce os laços da nossa unidade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Omnipotente, é verdadeiramente nosso dever a nossa salvação dar-vos graças sempre em toda a parte por Cristo nosso Senhor. Compadecido dos errados caminhos dos homens, dignou-se nascer da Virgem Maria. Com a sua morte na cruz, livrou-nos da morte eterna. Com a sua ressurreição, deu-nos a vida imortal. Por isso, com os anjos e arcanjos e todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória, dizendo numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, seja fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós, no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé.
Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e a ressurreição de vosso Filho, nós oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por tudo. Tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Arcebispo Maico Mahal e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos Henrique Coimbra, Filomena Andrade, Manuel Neves e familiares cujos nomes dissemos e que adormeceram na esperança da ressurreição. Todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tem misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Confiantes, vamos dizer a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes nós os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo.
Oremos. Senhor, que nos alimentais e fortaleceis à mesa da palavra e do pão da vida, fazei que recebamos de tal modo estes dons do vosso Filho, que mereçamos participar da sua vida imortal. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-nos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E mais uma vez os parabéns ao Brasil por os 199 anos, para o ano fazem os 200 anos de independência. E sobretudo nós hoje, não vejais aquilo como querem que nós vejamos, uns contra os outros. Não é isso, é valores. O Brasil cansou-se. E parabéns por se terem cansado, porque eu também já estou cansado. E portanto é por causa dos valores que eles estão a defender, não é uns contra os outros. Alguns estão a crer. Não, o povo brasileiro está a defender valores, liberdade, pátria, família, Deus, ter liberdade para rezar. Ah, isso está, não está, não está garantido. Isso o povo brasileiro já viu. E por isso devem ser levar os nossos parabéns. Eles já viram que não está garantido. Portanto, e terminamos a nossa Eucaristia, mais uma vez dando os e não vejais, por favor, uns contra os outros. É os valores. Todos boa noite e dêem paz e que o Senhor vos acompanhe.